entrei no Pantera Cover a convite do Milton Paganella. E a gente tava ouvindo o Pantera, eu me lembro, no galachão dele na época. Quando eu vi, eu tava fazendo churrasco, ensaio e tava no palco tocando. Era pra eu gravar, pra eu dar um depoimento, assim, falando sobre quando que a banda começou. Nunca sei quando tem show do Pantera, se é eu que vou tocar ou não. Foi uma participação, nem tava na banda ainda. Que nós tocamos no Bar Opinião. E na época era muito foda. Nós tocamos no Domingueira do Rival, Domingueira do Metal, e nós começamos tocando, eu, o véio e os garrão. É, o Brent era bem gurizinho, ele ia lá de tarde, se tomava só Coca-Cola. Nós pegava muito fogo, era muita fudeira. Foi do caralho, né? Nós puxamos o bar em cima do palco, botamos um baldinho assim ali na mesa. E saí tomando assim no baldinho e passei pra todo mundo super santo grau. Nunca tinha tocado Pantera na minha vida, naquele momento. Aí nós fizemos o ensaio do camarim. Sim, ensaio. E era um ensaio só na tela, sem nada, assim. Era um ensaio assim. Eu acho que era por volta de 2001. I'm
Domingo, Greg. Então, daí eu ia pro colégio no outro dia, na segunda de manhã, gambá. Ah. Teve uma vez que eu fui pro show do Pantera. E eu acordei na segunda, fui pra aula e todo mundo falando: "Ah, mas o Thiago tá meio estranho, né? O que aconteceu? O guri tá meio estranho." E eu também, bah. E eu daí depois que eu lembro: "Ah, ontem eu fui no show do Pantera, cara." Oh,